Não. Responda a cabeça. Estamos aqui com o Ricardo Gazolla hoje. E hoje ele vai tirar o cabaço da Jolokia. É o meu, né? É a primeira vez que ele vai comer uma Jolokia. E a gente quer saber qual vai ser a reação. A hora que você quiser. Você acha que está preparado? Gostosa? Saborosíssima. A gente está vendo. Parece que tá pegando agora. Comeu tudo. Então vamos ver daqui a uns minutos, né? Como é que vai ficar. Não faz mal. Se quiser leite é só falar. Ele está tentando cuspir fogo, mas não consegue. Pega o isqueiro e acende. É. Não foi. Agora eu sei que vai ser o governo. Pode tirar. Se quiser leite, você fala. E olha que ele é pimenteiro, hein? Comeu várias já. Mas eu confesso que nunca vi ele assim. Quer que chame o Daniel, nosso amigo enfermeiro? Acho que tá piorando. Isso é o que a Jolokia faz com você. Tantas crianças não falam em casa. E ainda tem mais duas aqui. Ó. Não. Vai comer todas? Não vai igual, ele fazer igual. Não dá. Está esquentando muito o corpo inteiro, tudo. Ele está meio inquieto.
A língua parece estar bem salgada. Aqui, ó, ferroada de marimbondo. O caldo não, o caldo faz mal. Lábio, língua, bochecha, ouvido, nariz, não, canal nariz, parece que se fala, parece que a dente vai pro nariz. Mas é sério, tem pra onde? Vai encarar? Onde que é o pau?